Olá, meu nome é Guilherme Castro e esse é o Triple L, um canal que geralmente fala de games, mas hoje a gente só vai bater um papo sobre minhas últimas experiências. Roda a vinheta. Esse vídeo, ele não é exatamente um vídeo sobre games, sobre experiências com games. Na verdade, é mais um bate-papo sobre o fato de eu ter vencido o Covid de novo. E as consequências disso pro canal. Pelo que vocês veem, a minha voz ainda não tá lá 100%. Eu ainda tô um pouco rouco. Consegui fazer uma live na semana passada, mas ainda não tô... Sabe, eu tô me sentindo muito cansado ainda e tudo mais. E com isso, algumas coisas já mudaram no canal. Eu tô fazendo de forma alternada. Um vídeo, uma live. Um vídeo, uma live. Um vídeo, uma live. Até me recuperar e poder começar a terceira temporada do canal. E eu queria falar pra vocês como foi a minha experiência, sabe? Com o Covid. Eu vou dividir meio que em dois blocos, porque eu peguei Covid duas vezes. Contando um pouquinho da minha história pra vocês, o que que aconteceu? Eu trabalhava como DJ na Noite Paulistana até o... 2020, realmente. Eu trabalhava como fotógrafo inicialmente e com o tempo fui migrando pra DJ. E com isso eu tinha contato com muita gente. Não, antes que vocês me cancelem, não, eu nunca trabalhei em festa clandestina. A gente vai chegar no ponto onde eu decidi parar de trabalhar na noite, que foi um pouco antes do Covid, inclusive. Aí foi o carnaval de 2020. Aquele auê, aquela coisa, aquele desespero, foi tipo o carnaval. Foi o verdadeiro caos. E eu tava lá. Tava lá, fui, toquei, fotografei, me diverti numa festa, cara, me diverti pra caramba. E eu acabei ficando meio doentinho, achando que era só uma gripe. Fiquei com febre, aí pensei, uma gripe, uma semana, tô 100% de boa. Fui ao médico, o médico disse, pode ir pra faculdade, só não ficar grudado nas pessoas. E como eu já não sou uma pessoa que fica grudada nas pessoas, então, ok. E a febre não passava. Passou uma semana, passou duas semanas. Rodolfo operou, eu fui buscar ele no hospital depois de operado. Foi aquelas cirurgias rápidas que você entra de manhã e sai de tarde. E o Rodolfo botou a mão em mim e eu estava ardendo em febre. A gente desceu da sala de internação do hospital e foi para emergência por causa da... pra poder ver o que estava acontecendo comigo. E mediram minha temperatura, eu estava com 40 graus de febre. E nada melhorando, e o pessoal dizendo, não tem como ser Covid. Você não teve na China, você não teve na Itália. Não, imagina, eu só tive contato com milhares e milhares de gringos nas festas que eu trabalhei ao longo do carnaval. E eu lá, e a febre não passava, eu cansado. E até que um dia eu melhorei. De um dia pro outro eu melhorei. Ok, a gente continuou achando que era só uma gripe, até que um dia a gente resolveu fazer um exame de anticorpos pra Covid. E, bum, estava lá. Eu tinha anticorpos. Mas continuei me protegendo. Tô cheio de máscara aqui em casa, pra caso eu precise sair. A gente usa a máscara PFF2, mas a gente ainda vai chegar nisso na hora que eu começar a dar um grande... Não é nem um esporro generalizado, é uma grande conscientização generalizada do que eu senti e do que eu não quero que vocês sintam. Aí, peraí, eu ainda estou meio... um nariz meio esquisito. Desculpa. Então. Aí, foi lá... Mudamos aqui para o interior, como vocês já sabem. E o Rodolfo arranjou um emprego e tudo mais. E com uma semana de emprego, Rodolfo pegou o Covid. Consequentemente, eu peguei Covid.
Fomos, tomamos alguns remédios, aí eu não tava sentindo muita melhora, o Rodolfo melhorava, eu não melhorava, e era muita tosse, muita dor, até agora minha garganta ainda dói bastante, eu não consigo falar por muito tempo sem tossir, o aparelho de inalador tá ali no cantinho, ali na frente, atrás da câmera, e fui ao médico de novo, pedi pra trocar o remédio. O remédio atacou meu estômago, eu que na época tinha 140 quilos, hoje em dia tô com 130 e pouco, eu perdi muito peso, na verdade eu tava com 145 quilos e eu reduzi para 130 em questão de 2 ou 3 semanas, nossa, foi... eu não conseguia comer, gente, eu amo comer, eu não conseguia comer, eu não conseguia jogar. Eu editei aquele vídeo, o último vídeo antes da última live, que era sobre jogos que envelheceram bem. Eu e o Rodolfo, a gente editou aquilo ali, eu não sei com que força que a gente teve, porque a gente estava muito mal. Até que fui numa infectologista, marquei médico infectologista pra mim. Fui, tinha contado já os dias, para não ter chance de contágio, fui de máscara PFF2, que é o que todos vocês deveriam usar, máscara PFF2. E ela passou outros remédios, aí eu comecei a melhorar. Hoje em dia eu estou relativamente bem, um pouco com raiva das motos que estão passando, mas relativamente bem. E qual é a lição que eu deixo? 1. Usem a porcaria da máscara. E usem direito. Usem máscara PFF2. Se você tem dificuldade de respirar com a PFF2, o que eu acho bem estranho, porque ela é mais confortável para respirar do que as máscaras de tecido. Ou usa máscara cirúrgica, se você quiser fazer uma máscara mais leve, elas também protegem bem. Mas usem máscara. Se vocês precisarem sair de casa, sim, usem máscara. Mas se você não precisa sair de casa, se você está de home office, se você trabalha já de casa, se você não está trabalhando, meu, se preserva, por favor, se preserva. Eu não quero nenhum espectador meu morrendo de Covid. Eu não quero nenhum espectador meu passando pelo que eu passei, pelas dores que eu senti, porque foi muito difícil e ainda está sendo muito difícil. E enquanto eu estava lá, isolado, trancado em casa, sem conseguir respirar direito, pensei muito no canal. E eu acabei tomando algumas decisões que eu não sei exatamente. Eu tô com um pouco de medo, eu tô sendo bem sincero com vocês. Eu tô um pouco assustado, eu tô com um pouco de medo do que eu posso estar fazendo, mas eu realmente eu quero mostrar pra vocês quem eu sou e por que me assistir. Eu não sei se eu quero falar de jogos em si no canal. Eu talvez goste mais de falar das experiências e sentimentos que nós temos com os jogos, que é algo que eu já faço no N Histórias, de uma forma um pouco mais séria, com convidados, do que falar de jogos em si, sabe? Tem muita gente que já fala de jogos em si. Pra que ter mais um? Eu não quero ser só mais um. Eu sei que eu posso ser mais do que isso. Eu sei que eu tenho as ferramentas e a capacidade de ser mais do que só mais um numa multidão de pessoas que falam sobre jogos. Eu quero falar do que eu sinto, eu quero falar do que você sente com games. Eu quero trazer a minha experiência com games pro vídeo. Eu quero trazer a sua experiência com games pro vídeo. Eu quero falar disso, eu quero falar de sentimento, eu quero falar de experiência, eu quero falar do potencial que os games têm de causar emoções e sentimentos na gente. E eu quero saber de vocês, público. Vocês me apoiam nessa? Vocês topam entrar comigo nessa? Porque eu quero realmente fazer uma coisa diferente. Eu amo games. Eu amo de verdade games. É uma das coisas que eu mais amo na minha vida. E é exatamente por isso que eu não quero ser só mais um. E eu quero mostrar
que games podem causar efeitos, que games podem causar emoções. Eu quero mostrar que games trazem experiências, que games unem amigos, unem famílias. Mostrar esse tipo de conteúdo pra vocês. Não sem perder o humor, claro. Eu sei que eu tô falando muito sério, eu tô um pouco mais sério hoje. Covid me deixou meio bagunçado, mas é isso que eu tô sentindo, é isso. Esse vídeo é mais um desabafo meu, eu mandando vocês usar máscara, do que falar. É um desabafo meu, é realmente meu momento. Eu só queria ter com quem conversar sobre isso e eu pergunto novamente pra vocês. Vocês topam entrar comigo nessa? Ter alguns quadros novos, sabe? Meu plano era começar a terceira temporada em agosto. Por que não começar a terceira temporada agora em julho? Sabe? Uma coisa, eu não sei se eu vou fazer cobertura da E3. Meu Twitter tá aqui embaixo. Provavelmente eu vou estar comentando muita coisa da E3 lá, mas vídeo, ainda não dou certeza se vai ter ou não. Talvez tenha alguns reacts, alguma coisa assim, mas nada confirmado. Eu agradeço a todo mundo que assistiu até aqui. Se vocês gostam desse tipo de conteúdo, do tipo de conteúdo que eu fazia antes, do tipo de conteúdo que eu quero fazer agora, se inscreve no canal, deixa o like. E eu vou perguntar pela terceira vez, por mais que tenha ficado chato. Vocês topam entrar comigo nessa experiência nova? Meu nome é Guilherme Castro e esse é o Triplo N. Roda o fim da vinheta.